Pois é, o Arte no Ar hoje está recebendo o Dudu do Cavaco, esse músico maravilhoso, né? Que ele tem a síndrome de Down, mas nem por isso ele deixou de lutar e ser um grande músico e está hoje aí mostrando para o Brasil inteiro, né, seu trabalho. Acompanhado pelo Hudson Brasil, esse grande violonista, né? Também professor. E pelo irmão do Dudu, que é o Léo, Leonardo Gontijo, né? Que está colocando a vida do Dudu em livros e tal, para mostrar esse exemplo para o Brasil inteiro também. É, vamos começar conversando com o Dudu. Dudu, como que é a sua rotina? Você estuda quantas vezes por semana? Você pega lá no instrumento todo dia? Como é que você trabalha na área da música? Assim? Todo dia você tem um tempo lá para poder se dedicar, para tirar as músicas, para estudar? Como é que funciona? É o seguinte, eu todo dia, em casa, depois do lanche das 6, eu treino cavaco. Sim. Todos os dias. Todos entendeu? Os dias. Todos os dias. E não pode faltar. O que eu mais gosto mesmo é a música. Sim. Aí, como você falou da rotina, sim, segunda-feira de manhã eu vou malhar. De manhã. E tem que estar em forma, né? É, eu vou malhar, pegar pesado na academia. E à tarde eu faço psicóloga com a Márcia. Sim, E à tarde eu faço teatro na Associação Crepúsculo. Nossa, mas é muita coisa. É um trabalho muito lindo, viu, Thelma? Assim, da Associação Crepúsculo, não sei se você tem conhecimento, mas é arte inclusiva. Sim. Tem vários artistas com vários tipos de deficiência, mas que fazem um trabalho maravilhoso. Ah, que beleza. Ô, Dudu, agora, o que você gosta de escutar de música? Eu vejo que o repertório de vocês é muito sofisticado, né? Tom Jobim, Cartola. Mas, assim, o que você gosta lá? Agora eu vou colocar um CD, vou escutar. Que tipo de música que você escuta no seu dia a dia, assim, que você gosta de ouvir, de apreciar? Ah, de ouvir mais é outras músicas diferentes, né? Sim. Eu gosto de... Eu vou variando. Eu sou eclético. Eu gosto de cada estilo um pouco. Sim. Entendeu? Mas o que eu mais gosto mesmo de eu tocar o cavaquinho... Sim. É mais chorinho e MPB. Que eu mais gosto. Você tem algum cantor preferido, uma cantora preferida que você ouve mais? Não tem. Não. Todos são iguais. Todos são iguais. Ouve de tudo um pouquinho, né? Isso. Lá na sua família, né? O pessoal também... Tem outras pessoas que tocam em casa? Tem o meu tio, sim, Márcio, que toca violão. Violão. Na família, né? De vez em quando vocês fazem umas rodas lá? Não, é muito pouco, mas o Márcio, ele não sabe muito bem igual como é que eu toco, sim, entendeu? Não é igual o Hudson. Não consegue te acompanhar, não. Não é igual o Hudson, não. Tem a galera da percussão, né? E tem a galera da percussão. Que é o meu tio Maurício, que toca atabaque também. Sim. Entendeu? Só que ele é muito... Quando eu tô tocando com o meu tio Maurício, ele... A batida dele não é tão boa, sabe? Sim. Ele me atrapalha o som do cavaco. E o Leonardo aqui também, ele fica cantando quando eu tô tocando. Sim. Entendeu? Desafinado. Ele canta tudo desafinado. Ah, mas só que ele atrapalha tudo, mas o que eu mais gosto mesmo. Ô, Léo, você vê que já virou um músico exigente. Demais. Né? E não é todo mundo que pode com ele, não, tá vendo? Só um parênteses aqui, né? O Dudu é um estudioso da música mesmo, ele faz... Mas é engraçado, né? Como que o ser humano é ilimitado, né? Até aborda um pouco disso no livro. O Dudu tem dificuldade, nós estamos trabalhando com ele, na matemática, né? Troco, dinheiro. E a música é uma matemática, né? Eu não entendo nada de música, mas é impressionante, claro. Assim, como que... Paradoxal, né? Ele tem, o ser humano, ele é ilimitado. O Dudu tem uma dificuldade para alguns números, mas para a música ele... Ô, Léo, como é que foi a formação do Dudu educacional? Ele frequentou as mesmas escolas que as pessoas ditas normais, entre aspas, ou ele teve escolas especiais? Como é que você vê essa história? Essa pergunta é muito importante, até arrepio, né? Quando toca nesse assunto, porque foi uma luta, né? A gente aborda isso no livro. Lá em casa são quatro irmãos, o Dudu foi o mais novo. Roubou meu lugar, né, Dudu?
Roubei. Eu era o caso. Eu quis. Tá certo. E então, meus pais lutaram, né, bastante para colocar ele numa escola tradicional, né? E infelizmente foram 17 nãos. Foram 4 anos e nenhuma escola aceitar o Dudu para estudar. E aquelas alegações são sempre as mesmas, né? Nós estamos preparados. E não sei se você sabe, acompanha provavelmente sim, né? Muitas vezes é o pai dos ditos normais que não querem que o filho estude com uma pessoa com deficiência. Uhum. Mas, felizmente, né, depois de 17 nãos, uma escola abriu as portas para o Dudu, a escola Criatividade. O Dudu, então, estudou numa escola regular. Uhum. E eu acho que é importante. Inclusive, temos uma lei agora recente disso. Mas, passados aí 23 anos, Thelmo, é uma luta. Hoje é uma das ações do Projeto Mano Dal. É a mesma desculpa. Nunca está preparado. E o tempo vai passando e ninguém está preparado. E, então, a gente faz, né? Hoje, os pais têm que acionar o Ministério Público para inserir seu filho numa escola que ela falou que não quer recebê-lo. Sim. Então, é uma luta, mas a gente sempre incentiva a colocar... E é engraçado, né, como é que a vida dá voltas, porque uma das ações que a gente faz, eu comentei, é receber essas famílias que nascem com pessoas com deficiência, principalmente o síndrome de Down em Belo Horizonte. Uhum. E muitas vezes tem um baque, né, porque a gente é formado sempre para ser o melhor, para passar no vestibular, muito técnico. Sim. E não são formados, eu até costumo dizer assim, não tem um MBA de humanidades. Claro. Então, acho Aliás, que falta é isso. O mundo inteiro está precisando desse MBA, né? Exatamente, porque o que acontece? Muitas vezes tem um revés, a gente tem uma frustração, e muitas vezes a primeira frustração na vida de uma família é um filho com deficiência, muitas famílias desabam. Então, a inclusão só vai acontecer, no meu entendimento, dentro do Projeto Mandal, na medida que a gente conviver com aquilo no dia a dia como criança, fazer parte da paisagem. Claro. Porque o IBGE são 24,5% de pessoas com deficiência. Uhum. Então, assim, na minha sala, eu sou engenheiro, eu não tive nenhum cadeirante. Então é difícil projetar um prédio acessível, porque aquilo não faz parte do seu dia a dia. Claro. Então acho que a convivência desde lá, talvez a gente vai prejudicar um pouquinho na técnica. Uhum. Mas você vai ganhar nessa questão da humanidade, na diversidade. Eu acho que está precisando mesmo é aceitar a diferença. Então é por aí. Mas é uma luta. Eu vejo, por exemplo, pela coisa simples, tipo passeio público, né? Bairro, então, a pessoa não consegue, um cadeirante não consegue, né, andar normalmente, é muita complicação. Bem, o Dudu teve esse privilégio de ter uma família participativa, né, que se engajou nesse projeto dele, mas nem todos têm isso. Você acha que a escola, vamos colocar a escola pública, né, essa que é gratuita, ela está preparada para receber, mesmo que eles dessem um sim? Olha, a gente até fala sobre isso. A gente nunca está preparado. Uhum. Se não começar, a desculpa é assim, não estou preparado. Mas o que você está fazendo para preparar? Uhum. Tem que se preparar, né? Eu acho que a preparação, é o meu entendimento, né? O ideal seria se preparar, ter todas as condições, acessibilidade, professores preparados, etc. Próprios alunos, que não basta também colocar o aluno lá e jogar, né? Sim. Mas eu acho que a preparação que eu vejo hoje, passado esse tempo todo, a própria Constituição de 88, a preparação vai acontecer na medida que a gente começar a conviver, nós vamos ter que caminhar juntos. Claro. É os pais ensinando, é as escolas ensinando, é os colegas dando algum toque. Eu acho que é só esse o caminho, porque o dia que a gente esperar ter tudo perfeito, nunca vamos chegar nesse ponto. No Brasil, com certeza não. E as desculpas são por isso. Ah, não estou preparado, não tenho um elevador. Essa escola que o Dudu frequentou é uma escola particular... né? Com certeza. Ele frequentou até determinado momento, né? A Escola Criatividade foi uma escola particular. E depois ele foi para uma escola que é mista, né? Que é o Despertar, que tem estudantes, pessoas com deficiência ou não. Tá. Bem, vamos encerrar agora esse papo. Eu queria dar um recadinho, né, sobre a campanha que a gente tem falado toda semana aqui, que é uma campanha que você pode ajudar a construir a TV Horizonte e muito mais. É a campanha Faço Parte. Ela ajuda na construção da Catedral Cristo Rei, na manutenção da TV Horizonte e da Rádio América e também a revitalizar aquele belíssimo santuário estadual de Nossa Senhora da Piedade, lá em Caeté. Para fazer parte dessa equipe de manutenção, ligue e participe. O telefone já está aí na tela, é o 31-3209-3559. Faça parte hoje mesmo. Bem, o Hudson e o Dudu vão tocar mais uma agora para a gente, que é uma pérola, né? As rosas não falam do Cartola. Vamos ouvir.